Desespero. Você, Louie? Eu? O que você tá fazendo? Oi, fazendo? Fazendo nada. Assistindo TV, ouvindo música. Ia fazer um café e dormir. O quê? Nada, bobagem. E você? Tarde. E vir aqui. Tem uma vodka ótima aqui em casa. Só tá faltando limão. Você podia trazer, né? O que, que você acha? Eu passo daí pra te pegar e depois eu te lavo. Tava quase dormindo. Que música é essa ao fundo? Foi um desespero agradável. De quem? Erik Satie. Você sempre diz que eu te amo como se fosse um imóvel. Se eu fosse uma casa, queria ter piscina nos fundos e ar-condicionado. Que tipo de casa gostaria de ser? Uma kitnet. Sem telefone. Você não ia mesmo fazer nada? Eu queria fazer um chá. Chá? Não era café? Não tem pó. Nem isso aqui. Tem um chá incrível. Tem até bula. Chá não tem bula? Não quer mesmo vir aqui? Você tá esquisito, o que que foi? Nada, tô cansado. Quer saber o que tá escrito? It's excellent for all types of nervous disorders. Paranoia. Schizophrenia. Drug effects. Digestive problems. Hormonal disease and other disorders. Entendeu? Entendi. Em inglês, né? It diz produced in China. Drug effects. Bom, né? Muito bom. A música tá tocando de novo. Já ouvi esse pedaço. Acho que vou ligar o rádio. Tá bom. Que diz que tem vitamina E. Não é aquela que é boa pra pele? Acho que é a D. Não entendo muito de vitaminas. A C é da gripe. Qual será que cura as tais drug effects? Cheirei todas hoje. Tô sentindo aquele vazio intenso. Você ligou o rádio? Ainda não. Como é mesmo o nome dessa música? Um desespero agradável. Não, desespero agradável. Engraçado. Desespero nunca é agradável. Como é que é? Esquizofrenia? É assim que se fala. Esquizofrenia. Tem acento no C. Ah, é? Escreve com CH, PH. Nenhum Y, nem W. Nenhum. Tá bom. Tchau, até mais.